você está com a gente. A galera da escola é quente. De volta à classe nós vamos ter uma parada difícil para resolver. Você vai me ajudar se a parada é difícil. Vamos encarar Yuki Ojeji, próxima geração. Agora sim é hora, o jogo já começou. Agora sim é hora, você será o vencedor. Você é o maior, sim. Rompeu a sabiscata de mim.